Eu quero ser muito famosa e estar na TV. Tá filmando. Faturar milhões no PPP. Vai no banheiro? Vou daqui a pouco. É, você tá com a de alerta, tipo. Vai você, cai logo. Toma banho logo. Depois vai o Dovo. Quero ser muito famosa. Né? Toca aí, canta, né? Pega o violão. Toca aí, toca aí, toca aí. Vou tomar um banho. Eu vou tomar banho. Vou lançar ali. Vai tomar banho tu também? Não, vou depois. Vai você depois pra Como é, Amado? E aí, Amado? Amadinho. Amadinho! É o rap do Amadinho! É o rap do. Vem, vem, vem! Esse é o rap do Amadinho! Vem, vem, vem! Paulo, vai fazer o quê? Vem piranha! Vem piranha! Vem, vem piranha! Fazer o que? Vai quê? Vamos dançar! Vamos! Cara, blusa. Já botou tá todo mundo a blusa! Todo mundo viu você fazer isso. Vai lá, vai lá, vai lá. Como é que é? Como é que é? Vem piranha! Vem! Vem! Vem piranha! Vem, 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 vem piranha! Vem piranha! Ei! Ei! Era vizinho chega aqui e bate na. Gente, eu sei que vocês não querem me ver, mas tô aqui só pra. Tô mostrando que eu tô aqui. Vou mostrar só pra aqui que eu tô aqui mesmo. Tá? A cara tá como? Igual a tampa de quem? É. Senta aqui comigo, senta comigo. Então, gente, a gente só tá fazendo esse periscope porque a gente prometeu mesmo. É isso aí, pô. Porque a gente vai sair daqui a pouco. Fiquei envolvido. Eu não sei como é que é. Canta cara, vagabundo também cara. Ama. 5 horas, irmão. Saiana, irmão. Respeita nós também, irmão. Respeita a gente. Tá maluco. Tá maluco. Caralho! Caralho! Caralho, viajou muito, viajou muito. Canalha! Moleque, os vizinhos devem estar com muito. Canalha! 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 Você é uma minha peça de dama, canalha! Os velhinhos brigando. Os velhinhos brigando na praça. Canalha! Você tá roubando meu truco, canalha! Você tá roubando meu truco, canalha! E aí? Safadão. Minha cara tá igual a tampa de quentinha brilhando de suor. É muito caro. Canta meio de enroça. Acabou até quentinho. Manda beijo. Beijo pra geral. Anália! Faz ponte Silveira. Silveira. Claro, pô, tem que fazer. Silveira falou que não gosta de velhinho, não. Ela gosta de maluco rústico, maluco. Porra, maluco pegado. A Silvinha gosta de taxista, pedreiro, ela gosta de porra. É sério. Caralho! Pode perguntar pra ela, sério. Aí, pedreiro, você é mais pedreiro. Pedreiro, taxista, maluco. É. Cowboy, essas porra, ela gosta dessas porra. Maluco barba grande, náufrago, essas porra. Gerente de condomínio, essas porra. Síndico, né? Síndico, é porra, síndico. Ela tava namorando com um síndico. Hã? Vai ter Carlinha, vai ver Carlinha hoje? Qual foi? Não sabemos ainda, a gente não sabe de nada. Porra, tá mó calor do caralho. Aí, a gente sentou assim, tipo, tem ar na c***. A gente sentou embaixo do ar do bagulho que saiu ar quente. Pra fazer periscopos. Perispodas. Caralho! Fala, caralho, tô respondendo. Porra, a gente tô não sabendo, sabe o que tipo, fazer da nossa vida. Vocês que me informam o negócio, eu nem sabia. Pode ser que sim, pô, mas também pode ser que não. Mas pode ser que não, também pode ser que sim. Já é? Qual é, mano? Já é, pô, tranquilão, parei de usar droga. Tô tranquilo. Não sinto nenhuma falta. Não é Barreto não, pô. Tô te falando um bagulho que eu não sei, pô. Vocês que estão falando. Beijo, gente. Beijo, surtadas. Carona? Tô nada. Cala a boca. Tô nada, pô, tô na moral.
A gente tá tranquilão. A gente tá tranquilão. É porque a gente tá agitado só, a gente tá agitado. Mentira! A gente acabou de tomar. Olha, pô, depois da merda ficou fazendo, ó, né? Ó. Isso é culpa do. Tamo TNT. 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 A gente tomou 13 latinhas. 13, 13, ó. 13. Cadê o mestre Salmão? Um beijo, cara, pra você. E aí, mano, abraço. Pavanello tá tomando banho. Pavanello tá tomando banho. Qual é que é? Pavoker? É porque eu, é ele e o Poker. Mentira. É. Pô, como é que uma pessoa vai se relacionar com o cachorro, mano? É zoofilia. Mano, um beijo pra Insta. Vou fazer, pô. Só que eu tô sem parar direto, mano. Ser adulto é pica. Chato pra caralho. Queria... agora entendeu o que é ser adulto. Agora que eu tô entendendo. Eu era pai, mas eu ainda não era adulto. Entendeu? Ser adulto é um outro nível. A pessoa agora tá morando sozinha. Tá tendo que pagar suas contas. Tá se fudendo. Qual é, mano? Mas é isso aí. Também quer. Senha? Que senha de que... Pede lá pra menina, ó. Vamos mudar de assunto? Vamos falar de outra coisa? Vamos falar de TechPix, né? E a câmera mais vendida do Brasil. Hã? Manda um beijo para Chayane. Também te amo. Chayane? Pô, um beijo pra Chayane. Não tá mandando bagulho. Rapaz, você tem que falar de outro bagulho, mano. Só falam dessa porra. Vocês querem me casar. Vocês querem, porra. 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 Tô igual o Huawei, né? Huawei. Ah, vocês estão ligados no Huawei, né? Vocês sabem quem é esse maluco, né? Que pra geral que eu conto, o nego não sabe quem é. Quando você vai estar com o Bernardo, dos? Quando que eu vou estar? Acho que essa semana. Eu acho. Essa semana acho que eu tô com ele, final da semana. Gente, eu não vou fazer mais a peça essa semana. Não, eu sei que sábado e domingo... É, quinta e sexta eu não vou fazer mesmo. Mas eu acho que sábado e domingo também eu não vou fazer. Porque se eu ficar, né? É porque... Eu tô faltando tempo também pra ensaiar com a dupla. Isso tá me atrapalhando. É ótimo fazer a peça. Eu faço o que eu gosto pra caralho. Caralho, Leandro lá. Foda. A peça é irada pra caralho. É pica. Só que, porra, a gente tá tendo que ensaiar. E aí não estamos tendo tempo. E pra as paradas andarem, assim, logo, a gente tem gravação pra fazer de duas músicas novas que tem que fazer. Gravar em São Paulo. É, vamos gravar em São Paulo. Eu não sei quando que, qual o dia, mas é o dia que a gente for pra São Paulo, a gente avisa. E pra gente fazer encontro, como? Aquela farofa, né? Porque quando eu chego, você faz uma farofada do caralho. Aí porque quando um é raio, né? Vocês vão encontrar a gente. Aí todo mundo vira aí, Fábio de Mello, né? Vira a galera aí, Marcelo Rossi. Mas tá tranquilo, pô. Quando for lá pro bagulho, eu vou fazer. Vou falar com vocês. Eu tô indo de São Paulo para assistir a peça, aeroporto. Pelo amor de Deus. É preso? Oi? Vai, cara, sábado, então, pelo eu menos. Eu acredito que não, porque. Foi aprovado alguma coisa. Foi aprovado o quê? Aí mesmo passou pra sargento, mano. Mas ele não vai, porque ele tá tocando na dupla. Moleque inteligentão. Caralho. Meu irmão, olha essa ideia pra caralho, né? Ficou, né? Porque, tipo assim... Vou explicar por quê. Ele era monoalfabeto. Porque, tipo assim, a gente sempre teve banda, né? Aí, pô, meu pai sempre deixou a gente tranquilão, pra gente tocando e tal, não sei o quê. Aí, meu pai via que a gente não estuda mesmo. Aí a gente meio que deixou de lado esse bagulho de estudar. Estudava assim, só pra passar mesmo, né? Quando a gente não pagava. Aí a gente foi levando as paradas. Tal, na moral. Só que aí, tipo assim, a gente meio que desiludiu, né? A gente tava tocando boate, né, Gil? A gente começou a... Vou falar mesmo. A gente tocava em boate e tal. Aí, porra, o bagulho tava dando maneiro, né? A gente achando que, porra, a parada ia bombar. Aí, porra, eu com o filho. O Caio com filha também. Meu irmão, porra, com namorado, caralho, quer fazer a vida, não sei o que. Meu irmão falou, ah, vou estudar. Aí... Mas o Diego sempre... Você sempre estudou, né? Mais, assim. O Diego sempre estudou mais, assim, que eu. Aí ele...
foi embora, o moleque embarcou no bagulho, começou a ajudar pra caralho e passou pra sargento fazer, porque ele vai tocar com a gente. Na hora que ele passa, ele não vai. Não vou deixar, né? Porra. Vem pra Recife. Tocar o 3, peraí. Não dá pra negar. Vou tocar só o refrão, porque ainda não tá gravado. E essa música? A gente tá muito feliz com essa música, porque é a música que todo mundo fez. Aí, eu acho que essa música vai arrebentar, mano. E todo papo mundo fez reto. Junto. A música é do Douglas, eu, Cossino, minha, Diego, Pavanello Caio e Caio. Pavanello. A gente fez junto. É. Só o refrão. Não dá pra negar quando o amor bate na sua porta, eu sei. Não dá pra fugir. Deixa esse orgulho, vem me nota, olhe bem a sua volta. Sou eu que tô aqui. Não dá pra negar quando o amor bate na sua porta, eu sei. Não dá pra fugir. Deixa esse orgulho, vem me nota, olhe bem a sua volta. Sou eu que tô aqui. Vai tocar tudo. Não vou tocar tudo. Só o refrão. Tem uma que tá ficando maneiro. Vocês que sabem, a gente pode tocar tudo, mas só que eu não vou deixar o snap. É maneiro, né, maneiro? Mas eu não vou deixar o snap gravado. Não, elas gravam, elas são foda, elas gravam. Não, tudo. Só dá pra gravar se elas deixar... gravam, rapaz, tô te falando, é tudo FBI isso aí. Então não vou contar mais não. Ó, essa aqui é maneiro, ó, que a gente vai gravar. Do. Como é? É aqui? Não. Essa também é boa. Não, aqui, ó. É aqui, né? Amanhã. Hoje eu só chego amanhã e não tem hora pra acabar. Vem pinga, cerveja e Deus. Hoje eu vou negar. Se elas estão tudo soltas, nem querem imaginar. Hoje eu só chego amanhã e não tem hora pra acabar. Vem pinga, cerveja e mulher pra caralho, meu Deus. Hoje eu vou chegar. Se elas estão tudo soltas, nem querem imaginar. É outra. É minha música. Minha nada, é a música do Rodrigo. Que tá falando que é a música. A mina aqui, ó. Caralho, 582. Ah, é, o Rodrigo agora parou de beber. As orações dela funcionaram. Elas falaram que ia orar? É. Tu fez esse negócio de periscópio também? Não. A gente fez junto. Ah lá, falaram que agora tu tem mulher. Quem é a mulher? Eu cantor. Quem é a menina? Eu quero saber. Mas a mulher é menina ou menina, menino? Não, Douglas tem mulher, isso que eu estou falando. Já tive mulher. De todas as duas. De várias. De muitos amores. Vamos até. Manda um beijo aí pra galera. Beijo! E aí, galera? Ó, para de beber, só tem que ter agora. Energia. Cachorro, né? Mas aquela mina lá, como é que é o nome dela? Da amiga da Raia? Ariana. Ari. Pô, Ariana é gostosa, velho. Vi as fotos dela. É gata? Tem que puxar ela do sul e trazer ela pro Rio de Janeiro. Fica uma semana na casa do Pavanello, ela volta grávida. Já não vou poder deixar gravado. Não mede porra nenhuma que fala. Já não vou poder deixar nada gravado. Tá aqui. A mulher que ele vai pegar. Não vai ficar gravado. Ah, não. Já gravaram essas safadas. Olha lá, gravaram tudo já. Tá, tudo bem, mas daqui não vai ficar gravado. Gente, mas engravidar é vida, é isso aí mesmo. Tem que se multiplicar, tá escrito na Bíblia. Multiplicai-vos. Dívidas. É, para. Cara, só tô multiplicando o cachorro na minha casa, agora tá na hora de fazer filho. Chega!
Meu filho vai chegar hoje. Nada, nada, cara. Tô falando assim, é só cachorro da minha casa, velho. Cachorro, cachorro. Agora tem que... A gente tá tapando o áudio, ó. É filho. Não, não, pegou não, pegou não, pegou não. Não, pegou tudo. Cortou? Eu cortei antes. Cluí. Cara, tava lindo. Tu fica bonitinho em vídeo, cara. Olha só. Fica charmoso. Ah, no vídeo parece que dá uma... Fica dá... charmosão, é. É tipo assim, Douglas bonitão. Qual é, beleza? E aí, Leque, tranquilo. E aí, na boa? Na boa, tudo, né? Certo? Ai, irado. Tudo de boa, cara. Irado. É nóis. A diferença, né? A pessoa tá, tipo, bonitona, tipo assim. Tira o boné rapidão. Tô mandando tudo. Pô, o cabelo tá escrotão, mano. Tá crescendo, tá crescendo. Calma aí. Douglas, vai sábado, já compramos o ingresso. Voa. Vou ficar leão de novo. Até o bagulho. Vou deixar até o cabelo até. Não dá nem pra falar que é até o calcanhar. Vou deixar até o segundo andar. Que o bagulho vai pra cima. E o teu cabelo não desce? Não desce. Ó, faltam 9 minutos pra gente parar com o periscope, hein? Falei que é só meia hora de periscope. E vamos sair, acabou! Parceiro, o que importa é o bem-estar, não. Acabou! Tem que estar tá bem, irmão. Tem que estar tá bem. Tava calor com o teu cabelo, irmão. Querida. Ai, Caio, tá bonitão. Caralho, o estilo do moleque. Ó, o balão, o balão, balão. O balão. Olha a volta dele, a volta dele. A volta dele. E... Pô, moleque, tirando muito. Mano. Do Caio, como é que tá, mano? Caralho, o do Caio tá bonitão, tu viu? Impossível, o do Caio tá bonitão. Papo reto, irmão, ele tá bonito. Ele tá bonito. Foi, fui ver. Geral falando, olha o gás. Olha o gás da voinha, rapaz. Caio gostoso. O que é isso, cara? Sem jeito. Essa galera que acha ele gostoso pode mandar inbox pra ele lá. Aí, galera, segue o Caio aí no. Avisa aí pra seguir ele. Só segue o Caio no Instagram. Caio no Instagram com a tua. Caio Balu. Caio Balu. Caio Balu. As melhores fotos e mais nítidas do Instagram dele. Vem comigo que é sucesso. É horrível. É mesmo? Porra, a foto dele, maluco. Aí, é 3 megapixels. Dá pra cair o balão. Isso não é nem 3 megapixels, é 3 pixels. Mentira, velho. Dá pra ser até 2 dele. Segue o Balu, irmão, que esse aí é engraçado. Minhas fotos é tudo estilo que viu hoje, com a galera que é nerd. E eu fico sabendo qual é o esquema. Aí, Balu. Estilo cai que viu hoje. Cai Balu, cai Balu. Não sei o que significa isso. Moleque, minha barba tá tão grande que tô conseguindo fazer nozinhos. Pô, mas eu educar. O Educar tá bonitão mesmo, o moleque tá andando agora de terno, bolado. Educar? Que Educar? O Educar, o ensinar. Ô, meu, caralho, meu short tava parecendo que tava uma perereca aí. Deixa eu ver essa viola aí. Douglas tá chato hoje, não quer responder. Pô, eu tô conversando com vocês, irmão. Corsino, qual é seu Snap? Porra, meu Snap é o mesmo que meu Instagram. Corsino Lucas. E é isso aí. Manda beijo pra mim, porra. Eu não sei, gente. Porra. Não, largou um porra. Vocês sabem mais? Merece, Camila, Camila. Caralho, foi Camila. Camila, beijo pra você, Camila. Só porque falou porra. Não dá pra fazer, gente. Gente, o Douglas, assim, gente, vocês estão falando de peça, sabe? Ele falou que não sabe se vai fazer a peça ainda final no sábado e domingo. Sexta e... Não, quinta e sexta eu não vou fazer. E sábado e domingo ele não sabe. Nem eu, nem Rael. Mas ele vai avisar antes. Quinta e sexta, nem eu nem Ryan a gente vai fazer. Final até semana, quinta. Final de semana ainda não sei. Até quinta eu tô avisando. Eu tô avisando, ó. Te beijo, pô. Vem aqui. Estreia do filme dia 28. 28 o quê? Do... Ryan deve estar em casa. Ah! Do demandamento? Acho que a gente vai, cara. Ryan deve estar em casa, deve estar dormindo, deve estar, sei lá, fazendo a unha. Beijo pra Karen. Se eu vou fazer, eu aviso, tá? Porque é sacanagem, é sério, lá da casa do caralho também pra ir ver e eu não tá lá. E... Aí, queria agradecer aí, pô, foi uma galera aí de outros estados aí. Galera de Brasília, Goiânia, São Paulo. Tinha até uma mina do Acre, mano, que foi. Acho que foi enviada do Marcelo. O Acre existe? Do Acre?
Claro que existe. Mentira. Para de falar mentira, brincando, falei zoando, pelo amor de Deus. Cara, eu fui, tem um amigo meu que ele foi pro Acre. Ele fica muito puto quando o nego usou esse negócio do Acre. Porque Acre é grande pra caralho. É. Tem coisa pra caralho e nego fica zoando o Acre. Calma. Uma galera lá de São Paulo, Minas. Acre é desenvolvido. Não, cara, o Rio de Janeiro tá mais pequenininho, cara. Rio de Janeiro é menor que o Acre. O Marcelo falou que é do lado de um bagulho lá de... Nego usou o Acre, mas Rio de Janeiro é menor. Dá pra comprar bagulho barato. É do lado do que o Acre? Não, não sei, tem um bagulho ali de fronteira. Fronteira. Marcelo vai me bater. Fala pra eles que eu sou do tamanho do Marcelo. Tem mesmo tamanho que o Marcelo. Porra, o coisa é do tamanho do Marcelo, irmão. Tem 1,90m também. Lembro! Peraí! De Brasília. Me bateu, peraí, essa mina aqui. Você que foi no camarim de Brasília? Foi duas minas no camarim de Brasília. Eu sou de Campinas, eu vou sábado. Então, sábado eu não sei se eu vou fazer, gente. Sério. Maria? Maria que foi? Marília? Ah, então, foi você e uma... Eu fiz até um snap com vocês, Marília. Pô, valeu, um beijo aí pra você, pô, maneiraço. Foi... Essas coisas de show a gente não sabe ainda, gente. É, que a gente vai gravar ainda... Não tem como, a gente tá ensaiando ainda, e isso não é nem com a gente. É. Vai ser tipo assim, semana que vem tem show. Vai ser tipo isso. É. Não tem como me avisar nem um mês, é uma semana. E a gente tá parado porque a gente tá ensaiando pra gravação, cara. Entendeu? A gente tá vai gravar duas músicas agora, fechar um EP aí. Mas tem novidade pica aí, hein? Quando vocês verem o que a gente tá gravando, meu Deus. O nego tá reclamando pra caralho que a gente não responde, mas não agora, dá pra responder. Porra, a gente tá respondendo, são cara. 800 mensagens ao mesmo tempo. Bro. 800 mensagens ao mesmo tempo. Não dá. Várias pra... novidades, beijo, de verdade mesmo. Muita, muita coisa novidade, boa, muita coisa boa. Maneira. Pra dupla e outras paradas aí também. Beijo no bigodinho. Porra, amei a tag ontem. Ontem que a gente ficou... De onde que eu tava? Ah, eu tava no pesqueiro. Aí cheguei em casa, tranquilo, logo quando fui ver se subiram a tag lá, 52 mil bagulho. Orgulho do ano, alguma coisa assim. Ó, aniversário do Douglas tá chegando, mas meu aniversário tá chegando também. Tá? Douglas faz dia 11 nessa hora. Seu beijo bem? Acho que. Porra, não sei. Qual teu dia? Teu aniversário? Mas o leite do banheiro que deve saber que eu treinava tanto. Qual é teu aniversário mesmo? O aniversário? O teu? 24 de fevereiro. Então qual? 12 e 24 de fevereiro, meu dia 17 de março. Meu irmão é 24 de março, é pertinho. Então, e o Diego é dia 24 de março. Ou seja, pode fazer aí, ó. Vai lá tomar banho, presente, cara. Pra todo mundo. Vai lá tomar banho, Lucas. Aí tu toma depois, vai lá. Vai. Boa. Não. E aí, Balu? Vai começar a putaria. Vai. Elas que estão falando aí. Toma a música aí, Balu. Como foi? Não? Sei lá. Cara, não sei ainda. Bom, sobre a novela, só mês que vem que eu vou poder falar alguma coisa. Acho que ainda não pode. Gente, tem muita coisa irada. Tipo, é muito louco. Vou te explicar. Porque, porra, você fica lá trancado, sem ter nada. Tô meio lesado ainda, desde que eu saí. Pra vocês terem noção. Aí é muito louco, mano. E a cabeça fica meio... Você fica meio lerdo pra pensar. Só fica pensando em vaca. Porco, cabra, beleza? Daí você sai sem muita informação, você fica meio lesado. Mas tem muita coisa mesmo, por isso que eu tô meio retardado. Porra, eu achava que eu era odiado, eu te orava.
Aí depois eu vi um videozinho de vocês falando que vocês choravam junto também. E, pô, fiquei todo feliz. Não por vocês chorarem, né? Mas, pô, pelo menos tinha gente assim mesmo. Pra caralho, tô muito feliz. Muito, muito, muito feliz. Antes de... Quando eu surtava... Mas quando eu surtava o quê? Quando eu tava, tipo... Puto, brigando... Ou quando eu achava que... Ah, vou sair, não sei o quê. Que... Minha mãe, principalmente, né? Minha mãe e meu pai falavam que quando começava a festa... Sexta-feira, eles até desligavam o negócio lá do 24 horas. Cara, falaram que não deu pra ver tocando sino. Era o dia do Enem a parada, não sabia não. Ah, não cortaram a briga? Com 2 milhões eu comprei um helicóptero e um micro-ondas. E tô parcelando uma... Caralho, é muita mensagem. Não, é, cortaram. Tanto que é nego fica perguntando se eu bati. Eu falei, bati, pô. Um só que ele... também, né? Aí, balão. Porra, eu fiquei igual um boneco no braço do Marcelo. O Marcelo me levou igual aquela boneca que dança... Tá com o prego no pé. Ah, vou mostrar. Rodrigo, olha a cara da alegria. Olha a alegria da criança, vira. Tintinho, velho. Mestre Salmão? O que é Mestre Salmão? O que é Mestre Salmão? Não entendi. O que é Mestre Salmão? Aqui. Tu. Tavanelo, Mestre Salmão. Aí a Raina é forte, irmão, tô te falando. Ela me bateu as 3 vezes já. Dona Valena. É sério? Não, ela me baianou. Ah, tô te falando. Jiu-jitsu? Jiu-jitsu. Purim? Agora eu quero saber por que Mestre Salmão aí. Fala aí. Pô, é, apelido carinhoso. Mestre Salmão. Por quê? O que é isso? Sei lá. Comi. Peixão, peixão. Será que é isso? Sei lá. Rosa. É gostoso, mas não engorda. Ah! É gostoso, mas não engorda. É isso? Acho que não. Por que é salmão? Pavanello, te amam. Tá, Caio, namora aqui. Comigo. Eu? Olha, falou namorar, ele já... Oi, eu? Pavanello aqui, Douglas aqui. Caio namora comigo? É um dia de príncipe. Porra. Quer não? Tô pensando que ele é bom. Bom pra caralho. Ele é mais forte, né? É de churrasco. Caio do gás. Caio me chama de gás e vem me roubar. Caio, vem pegar meu galho. Tô indo. Gente, vamos falar sobre o endereço. Pô, vocês só falam da mesma coisa, hein? Do gás? Não, de raio. Amigo. Tá tudo em paz. Coisa, puta que pariu. Elas falam que eu tô não sei aonde, não sei aonde, não tô. Fala que a outra tá não sei aonde, não tá. Começa a inventar. Aí começa a rodar um monte de coisa no Twitter. Do ano, esse sem açaí, ser... É. Brasil. É. Porra! Fala de outra coisa, caralho! Se açaí é, porra! Eu tô com o Caio, brother. O que eu tô? Ó. Olha aí, tô com o Caio, tô com o Pablo. Manda meu o quê? Já é? Hoje é dia de rolê. Hoje é dia de dar uma volta, tomar uma cerveja bonita, gostosa. Bom, vou lá.
Oi? Não tô estressado. De táxi, né? Melhor de táxi porque não sabe que horas que vai sair de lá, daí tem que ser. É. Dá pra beber à vontade. Galera, vou tomar um banho aqui, a gente vai se adiantar. Falou? Beijo. Obrigado aí pela mensagem. Vocês falam aí. Às vezes é a mesma coisa, mas tá tranquilo. Beijo, tem que me arrumar. Valeu. Um banho. Não, valeu, tchau. Valeu, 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 valeu.